Molly Racing Team parece não ter se assustado com o seu mau momento na última temporada. Veja só a oferta que eles fizeram para você.
9 segundos e meio atrás do líder da volta.
Atitude.
algumas ultrapassagens. Ao campeonato mundial. Você
você tem que pisar fundo nas pistas. No momento, você está em 13º lugar na classificação. Cuidado! Talvez você precise fazer uma ultrapassagem.
vai assistir a esse replay muitas vezes. Linda vitória.
mais rápida dessa corrida. Thank you.
aniversário do evento vai assistir a esse replay muitas vezes. Linda vitória. Thank you.
atrás do líder da volta. Trabalho a fazer. No momento você está em oitavo lugar na classificação.
deste momento várias vezes. Que linda vitória! Esta posição não foi suficiente para cumprir o objetivo da equipe. Vamos melhorar na próxima. Se a pressão estiver muito grande, tente abaixar. Campeonato de monoposto para você competir nesta temporada.